Fala, galerinha, professor Rigel falando. Nessa aula vamos fazer uma questão do Enem 2020, segunda aplicação. O gerente de uma concessionária apresentou a seguinte tabela em uma reunião de dirigentes. Sabe-se que ao final da reunião, a fim de elaborar metas e planos para o próximo ano, o administrador avaliará as vendas com base na mediana do número de automóveis vendidos no período de janeiro a dezembro. Tá aí de janeiro a dezembro. Qual foi a mediana dos dados apresentados? Então, lembra, mediana, você tem que colocar os seus dados em ordem crescente, que é o que a gente chama de rol, porque os dados aqui eles estão em ordem cronológica, não estão em ordem crescente. Então, o primeiro passo, colocar esses valores em ordem crescente, né, do menor para o maior. Então, menor número que aparece aí é 20, né? Menor número aqui é 20. Depois vem quanto? 25. 25. Depois eu tenho aqui o 30. Depois eu tenho aqui o 35, que aparece duas vezes. 35, 35. Depois eu tenho aqui o 40. Depois eu tenho aqui o 45. Depois eu tenho o 50. Aí tenho também o 55. Aí tenho ainda o 60. Tenho o 65. E tem o 70. São 12 valores, né? Porque são os 12 meses do ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Como a quantidade de dados é uma quantidade par, então o que é que eu vou fazer? São 12, eu vou dividir em dois pedaços de 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui, ó. Dividi em dois pedaços de 6. E aí a mediana vai ser a média entre esses dois valores do meio. Então a mediana vai ser a média entre 40 e 45, ou seja, você soma e divide por 2, né? Então a mediana vai ser 42,5. 42,5. Gabarito aí vai ser a letra B de bola. Beleza? Então, probleminha bastante frequente entre as questões aí do Enem, né? Toma só o cuidado quanto a isso, né? Você tem que colocar os seus dados em ordem crescente e às vezes, né, quando a quantidade de dados for uma quantidade par, eu tenho que pensar, são os dois valores centrais, né? A média dos dois valores centrais, você soma e divide por 2. Beleza? Então, gabarito letra B. Essa foi mais uma questão do nosso quadro XP Resolve. Bons estudos. Até a próxima.